Buenas, já terminei de dar o gesso, como vem essa parte rosa que se vê aqui, roja. E agora vou lijar o marco com esta lija, que é uma lija muito, muito fina. Trato de lijarlo para quitar as imperfeições, algumas gotas que han quedado aí, depois da mão de gesso. Então, isso é... Este trabalho que estou fazendo é muito importante, porque, al final, nós o que queremos verdadeiramente é obter uma superfície bem lisa.